Fala aí, eu vou parar lá, vai. Fala aí, eu vou parar lá, vai. Acho que é lá o problema. Olha. Bora, bora, bora. Isso, caralho. Olha, aqui devagar, aqui. Vem, caralho, vem. Isso. Vai para lá um bocadinho. Anda. Tá bom, devagarinho. Sai assim.
A cabeça um bocadinho assim, que é para um gajo suar um bocadinho. Tenho de transpirar, não é só apanhar às vezes. Olha o escalo! Fiz um ano, já. Está ali já. Eu vou por aí pelo meio. Hoje é que vai mais foda, que a moto é muito baixa. Nada, pois. Tem que apontar para onde? É, com o meio, vai ter que ser com o meio. Não, Daniel, foi. Eu já estou aqui deste lado. Eu vou fazer isso para cá. Calma, vai lá.
começar a confiscar o tabaco. Hã? Dei um cigarrinho, estou a ver. Ele está com medo, está cheio de medo. Tem que estar de moto também. Mas é como eu disse ao bocado, isto é um mês estranho, depois entranha. Toma nada, caralho. Estou a morder agora para essa autoestrada. Peça a 7 para a povo. Foi para poupar a gota esse trajeto, não foi? Não. Aqui para onde? Vai, tá bom assim, tá bom. Vai. Thank you.